Presidente Comissão e Parlamento Nacional, deputado Abel Pires, informa que está unê a foi enhalar a fiscalização e a região autônoma especial e Cuxiambeno, quinta semana né. Abel Pires ateten, fiscalização e raiva, identifica infraestrutura balum, nebe presidia continua, nos sai prioridade e orçamento riunruar o nulo, conuné belfo vantagem nebe hanesan ba comunidade atoni. Deputado ne afirma, durante fiscalização, Comissão E identificamos fatin nebe presidia hadia, onde estabelece fatin quarentena besik e a linha fronteira, nune bele evita transmissão surto COVID-19 e raiva. Tá caraca, foca lá ba. Combate COVID-19 também. O que se tinha condição, né? O se tasse saiba fofo, filha falha batasse, né? O se indonésia aí, basic cupang, basic soe, ser no mesmo que agora dá, né? Caso positivo se ia. Então, ainda né, prioridade, mais bem, ba orçamento 2021, o nome colia, que ataca necessidade, prioridade, mas tudo ok, estrada, o se. Pantai Makassar ba Citrana, e depois estrada husi Pantai Makassar ba Wisil, ruane importante tambah loke, isi loke asesu husi frontera mai Pantai Makassar para atividade ekonomi kan belau. Sekarik ita completa infrastruktura basic userne estrada ba Wini, estrada ba Citrana, estrada ba Wisil hotuona. Fase tur mai ita tenki halauna investimento atividade ekonomi hene turistika desporto kultural atividade barak para tu komesa haburas tu ni James. Diretor Infraestrutura Regional Raiwa agradece ba fiskalizasaun si komisaun Enian tamba bele hare diretamente desenvolvimento infraestrutura basiko iha oikusi ikumdar servar kela hela ya area remota sira preciso ter registrar-se, né? E reencata a plano ba 2021, né? Am se submeto tu ne ba e bel heta resposta dia a tu ne bel fo benefício ba comprar se lili ia area remota. Durante fiscalização, Comissão E identificamos infraestrutura nebesa e prioridade hanesan, estrada ligação suku costa ba oisilo, no pasabe, edifício e a fronteira, edifício Direção Nacional Terrestre Raiwa, no infraestrutura básico hanesan escola no Seluktan. Crinho dos Santos, Eliugaio, GMN.